Brasília, 55 anos. Livro reúne projetos apresentados para a construção da capital do país. E mais, famílias atingidas por tornado em Xanxerê, no oeste de Santa Catarina, recebem apoio do governo federal. E ainda nesta edição. Aumenta o número de matrículas de alunos com deficiência nas escolas no Brasil. Censo indica que quase 900 mil foram feitas em 2014. O NBR Notícias começa agora. Olá, boa noite. Brasília, patrimônio cultural da humanidade, completa hoje 55 anos. E os projetos que idealizaram a capital do país viraram tema de livro produzido pelo Instituto do Patrimônio Histórico e Artístico Nacional, o IFAM. Vamos saber mais sobre a cidade, que é considerada um dos mais importantes conjuntos urbanísticos do Brasil. 32 possibilidades. Antes de nascer, Brasília teve muitas caras, cada uma delas idealizada por um arquiteto ou urbanista. Agora, essas várias ideias para a cidade estão reunidas no livro lançado pelo Instituto do Patrimônio Histórico e Artístico Nacional, o IFAM. Projetos para Brasília traz as propostas sugeridas entre 1927 e 1957, 26 delas apresentadas durante o concurso nacional para o plano piloto da nova capital do Brasil. Cada dia, a cada momento que você vê esses documentos, você tira uma leitura diferente, você vê coisas diferentes que ainda não foram analisadas, que ainda não foram pesquisadas. Então, o livro é realmente muito importante nesse sentido de trazer esse olhar e propiciar novos olhares sobre os projetos urbanísticos de Brasília. O concurso tinha alguns pontos de partida, como, por exemplo, o número de habitantes para o plano piloto, estimado em 500 mil pessoas. O local definido entre as cabeceiras dos afluentes do rio Paranoá e a construção do lago artificial que deveria abraçar a cidade. O projeto do arquiteto Rino Levi tinha uma proposta audaciosa para a época. Ele pensou em superblocos residenciais, com 300 metros de altura, 400 de comprimento e 18 de largura. Em cada superbloco, de 15 a 48 mil pessoas. O projeto levou o terceiro lugar no concurso. Ao revisitar as tantas ideias para Brasília, uma conclusão é possível. A gente percebe que o projeto Luiz Costa ele era o mais humanista, o projeto que mais possibilitaria e realmente possibilitou uma cidade mais harmônica, ambientalmente mais agradável. O urbanista Lúcio Costa e seu projeto em formato de avião deu asas ao sonho de milhares de brasileiros que queriam a capital no coração do país. As avenidas largas, as superquadras que obedecem uma lógica cartesiana, os prédios residenciais com pilotis, a integração de concreto e natureza e um lago do tamanho da ousadia em transformar a paisagem árida do Cerrado na maior cidade construída no século XX. O arquiteto Oscar Niemeyer se juntou a Lúcio Costa no projeto inovador e ilustrou com formas arredondadas e colunas inesperadas o conceito de modernidade. Depois de dar vida ao Planalto Central, um presente coroou o trabalho de Lúcio Costa e Oscar Niemeyer. Com apenas 27 anos de idade, o conjunto arquitetônico e urbanístico de Brasília ganhou o título de Patrimônio Mundial pela Unesco. Brasília, ela inaugura a análise por parte do Comitê da Unesco de artefatos modernos, da época moderna. Até então, nenhum artefato moderno tinha sido considerado como patrimônio da humanidade. Aos 55 anos, Brasília é famosa também por outra paisagem, essa natural, presente diário para os quase 3 milhões de habitantes. O céu aberto, livre, esparramado num horizonte largo, que cumprimenta a todos sem distinção, do nascer ao pôr do sol.
E o lançamento do livro Projetos para Brasília será no Museu da Casa Brasileira, em São Paulo, no dia 25 deste mês. A entrada é de graça. Conhecendo o Brasil, mais de 70% das pessoas que pretendem viajar nos próximos 6 meses querem ficar aqui pelo país mesmo. De acordo com o Ministério do Turismo, o setor continuará aquecido em 2015, impulsionado pela Copa do Mundo e por feriados prolongados. No caso dos estrangeiros que estão no Brasil a passeio, os destinos mais procurados são Rio de Janeiro, Florianópolis, Foz do Iguaçu, São Paulo e Búzios. Aumenta a quantidade de matrículas de alunos com deficiência no Brasil. Os dados do Censo Escolar indicam que no ano passado eram quase 900 mil, 79% delas em turmas comuns. Veja na reportagem de Daniela Almeida. Essa escola pública de Brasília funciona em turno integral para atender alunos do primeiro ao quinto ano do ensino fundamental. O diferencial que chama a atenção da comunidade é que esta escola é inclusiva, promove a aprendizagem e o desenvolvimento pessoal de alunos com e sem deficiência, sem distinção, em salas de aula comuns. Qualquer avanço dessas crianças para a gente tem um significado enorme, né? A socialização dessas crianças com as outras crianças, o respeito das outras crianças na convivência com elas, né? O ajudar na hora de encher a garrafinha de água, né? O respeitar a fila. É o caso da pequena Joane, de 7 anos. As deficiências visual e motora não a impedem de brincar com os colegas. Além dela, outras crianças se sentem acolhidas pelo sistema regular de ensino. Eu gosto de brincar, gosto de correr. Eu gosto de estudar. Adoro fazer dever, adoro conversar com meu amigo. O Censo Escolar, coordenado pelo INEP, Instituto Nacional de Estudos e Pesquisas Educacionais Anísio Teixeira, mostra que o número de alunos com deficiência tem aumentado. Em 1998, cerca de 200 mil pessoas estavam matriculadas na educação básica especial, sendo 13% em classes comuns. No ano passado, foram quase 900 mil matrículas de estudantes com deficiência, 79% delas em turmas comuns, o que equivale a quase 700 mil alunos. A estudante sem deficiência, Linda Helena, há mais de 2 anos divide as cadeiras da escola com este público no ensino regular. Tem nossas diferenças e convivemos com nossas diferenças. Os dados do Ministério da Educação revelam também que o número de professores com formação em educação especial tem aumentado. Em 2003, eram cerca de 3.700 docentes com esse tipo de especialização. Já no ano passado, este número ultrapassou os 97 mil. Todos os anos, a Secretaria disponibiliza cursos de capacitação para os seus profissionais. A professora Leia contabiliza 15 anos de magistério. Há 5, ela encarou o desafio de dar aulas a turmas inclusivas de alfabetização. Muita emoção ver as crianças crescendo, lendo, aprendendo, uma letrinha que seja, né? O Ministério da Educação repassou a 42 mil escolas de todo o país equipamentos multifuncionais para acessibilidade. E 57 mil escolas já receberam verbas federais para adequar a estrutura física às necessidades dos alunos. A intenção é universalizar o acesso ao ensino público de qualidade. Coube ao Ministério da Educação e aos estados, municípios e Distrito Federal regulamentarem, né, procedimentos para não só ampliar o acesso, como apresentar condições de atendimento efetivo. Recusa de matrícula é ilegal e existem sanções no país. A partir deste ano, as eleições para a escolha dos integrantes dos mais de 5 mil conselhos tutelares vão ser realizadas numa data única em todo o país, no dia 4 de outubro. O mandato será de 4 anos. A ideia da Secretaria de Direitos Humanos é garantir mais transparência. Aos 15 anos de idade, esta jovem guarda memórias que preferia esquecer. Quando tinha 11 anos, sofreu abuso sexual do padrasto e decidiu pedir socorro. A mãe não acreditou na filha e ela buscou outros meios. Primeiramente, uma professora minha. Só que como não teve, procurei o conselho.
Quem procura o conselho tutelar normalmente está em situação de vulnerabilidade social, emocional, precisa de proteção. E o atendimento de um conselheiro pode representar uma luz no fim do túnel contra qualquer tipo de violação dos direitos da criança e do adolescente. É um órgão que a sua principal atribuição é trabalhar na questão da violação do direito da criança e do adolescente. Que tipo de violação? Na violência doméstica, o abuso sexual, mas também na violação na questão da educação, na questão da saúde, não é? Que é um direito também ao esporte, cultura, lazer. Atualmente, o Brasil possui 5.952 conselhos tutelares que atuam no combate à negligência, exploração sexual e violência física e psicológica. Também tem o papel de fiscalizar e aplicar políticas públicas voltadas para o público infanto-juvenil. O conselheiro é escolhido pela sociedade por meio do voto e, a partir deste ano, as eleições vão ser numa data única em todo o país. A ideia da Secretaria de Direitos Humanos é garantir maior transparência ao processo. Para o conselheiro, a data unificada também vai trazer mais visibilidade a este trabalho. Os olhos do Brasil inteiro vão estar voltados para a eleição, não é? Que vai aí botar em evidência o trabalho do conselheiro tutelar, que é um trabalho que tem que ter coração, tem que fazer com amor. Depois de receber orientações do conselho tutelar, aquela jovem que sofreu o abuso vive hoje com uma irmã que também foi violentada pelo mesmo padrasto. Em busca de justiça, ela espera escrever um futuro diferente. O que ela quer ser? Advogada. A população pode ajudar a regulamentar a chamada neutralidade da rede prevista no Marco Civil da Internet. Essa neutralidade determina que todos sejam tratados do mesmo modo, sem limitações na hora de navegar. Saiba como participar da consulta pública da Agência Nacional de Telecomunicações, a Anatel, na reportagem de Leonardo Meira. Já imaginou se o custo para usar a internet mudasse de acordo com o serviço acessado? Nesse caso, quem tivesse mais dinheiro teria uma internet melhor e quem contasse com menos recursos teria um serviço com menos qualidade. Eu uso tudo e-mail, em casa, no celular, tem um plano bom também, fico o dia inteiro conectado. É, porque não tem que ter restrição, né? Cada um, ainda mais cada um paga seu plano, liberdade de expressão, né? Se cobrasse mais caro, ficaria bem mais difícil e pouca gente teria acesso à internet, né? É para evitar situações como essa que o Marco Civil da Internet, aprovado no ano passado e que regulamenta o uso da rede mundial de computadores aqui no país, prevê a neutralidade da rede. A neutralidade da rede determina que todos sejam tratados com igualdade e sem limitações na hora de navegar. Isso significa que as operadoras não podem criar planos diferenciados, tornando o acesso a determinados serviços, como redes sociais e vídeos, por exemplo, mais rápido para quem pagar pacotes mais caros. A rede elétrica não faz distinção entre o uso de geladeira, micro-ondas e televisor, mas atende a todos os aparelhos sem discriminação. A ideia é garantir que a navegação na internet funcione da mesma forma. A regra da neutralidade ainda precisa ser regulamentada. Para isso, a Agência Nacional de Telecomunicações, Anatel, promove uma consulta pública para definir as exceções a essa regra. São exceções técnicas que assegurem a qualidade e a prestação adequada dos serviços e o tratamento dos serviços de emergência. Ou seja, uma comunicação para um serviço de emergência, uma comunicação para polícia, bombeiro e outras situações, elas podem ser feitas uma discriminação, um tratamento prioritário desse tipo de comunicação. E as questões técnicas, basicamente, para discutir questões que sejam necessárias para o bom funcionamento não só dos serviços, mas das aplicações na internet. A consulta pública abrange 6 temas, desde prestação adequada de serviços e aplicações, passando por modelos de negócio e bloqueio de conteúdo a pedido do usuário, por exemplo. Uma das formas mais fáceis de contribuir é acessar o sistema interativo de acompanhamento de consulta pública da Anatel. O usuário deve clicar em fazer uma contribuição ou visualizar o texto de uma consulta. No próximo passo, selecionar visualizar consultas de andamento. Depois, listagem de consultas públicas e, por fim, consulta pública número 8. No item contribuir, basta acessar o sistema com um cadastro já existente ou criar um novo registro.
Essa pesquisadora defende que a restrição no acesso à internet prejudicaria tanto o usuário quanto as empresas que desenvolvem serviços e aplicativos para a rede. Eu não vou ter mais o pequeno empreendedor individual que vai ter acesso à internet como um todo e a partir dali ela vai conseguir desenvolver um aplicativo diferente de texto, por exemplo, né? Porque ela vai ter que pagar muito mais para poder conseguir desenvolver o seu serviço. As contribuições para a consulta podem ser feitas até o dia 4 de maio. Mais informações no endereço que aparece aí na sua tela. Sementes de arroz podem ajudar a combater a transmissão do vírus da AIDS. Cientistas brasileiros e espanhóis identificaram no grão um anticorpo que anula o HIV. A pesquisa foi feita nos laboratórios da Universidade de Lleida, na Espanha, e publicada no site do Plant Biotechnology Journal, uma das mais importantes revistas eletrônicas no meio científico. Ela é muito parecida com uma pesquisa já feita no Brasil pela própria Embrapa. Ao invés de arroz, a empresa brasileira usou soja. O objetivo em ambas as pesquisas é fazer com que a semente produza dentro dela uma proteína capaz de evitar a contaminação do vírus HIV no ato sexual. A ideia é formular um gel que a mulher pode usar antes do ato sexual e não contrair o vírus do HIV. É importante mencionar que isso é um projeto de colaboração entre vários países, né, como a Espanha, a Áustria, a Inglaterra e o Brasil. E nós participamos da parte analítica, de avaliar a quantidade da molécula que está sendo produzida dentro do arroz. Como a Embrapa já tem experiência nesse tipo de trabalho, ela foi requisitada pelos pesquisadores espanhóis para fazer uma análise do que foi produzido lá, aqui no Brasil. O resultado é bastante animador. Pela possibilidade de produzir um medicamento de baixo custo, né, contra a AIDS para populações como a África. A pesquisa feita no Brasil com a soja também teve como foco as populações da África. As duas pesquisas ainda não possuem data para serem concluídas, mas segundo os pesquisadores da Embrapa, elas são de alto interesse pelo baixo custo que representam. O vice-presidente da República, Michel Temer, se encontrou hoje em Portugal com Paulo Portas, vice-primeiro-ministro da República Portuguesa. Durante o encontro, Temer e Portas discutiram detalhes sobre a criação de um observatório de comércio e investimentos. O grupo terá a participação dos ministérios brasileiros das Relações Exteriores e da Indústria e Comércio e dos respectivos representantes portugueses. O observatório terá como meta desburocratizar investimentos e solucionar problemas que impeçam o comércio entre os dois países. Michel Temer também aproveitou o encontro para anunciar que o Ministério da Agricultura vai resolver entraves fitossanitários que impedem a importação de uvas portuguesas. De acordo com o vice-presidente, as questões devem ser resolvidas em até 30 dias. Durante a visita a Portugal, ainda foram assinados memorandos e acordos para simplificar procedimentos portuários de despacho de navios para promover exportações e investimentos, além de firmar parcerias nas áreas de ensino e pesquisa. A cidade de Xanxerê, no oeste catarinense, foi atingida na tarde desta segunda-feira por um tornado. Até o momento, a Defesa Civil contabiliza 2 mortes. Estima-se que 500 casas foram atingidas e mais de 1000 pessoas estejam desabrigadas. Até agora, a Defesa Civil de Santa Catarina já disponibilizou 630 colchões e 300 cestas básicas. O Ministério da Integração Nacional mobilizou 100 homens do Exército para ajudar na remoção dos escombros e na limpeza da cidade. Já o Ministério do Trabalho garantiu a liberação do Fundo de Garantia por Tempo de Serviço FGTS para as famílias atingidas. Esta edição do NBR Notícias fica por aqui. Outros detalhes sobre os serviços e as informações do governo federal no Portal Brasil. E a gente encerra o jornal com imagens de Brasília, um patrimônio cultural da humanidade que completa hoje 55 anos. Para você, uma ótima noite e até amanhã. Continue com a gente aqui na NBR, a TV do Governo Federal.